pessoal, atualização das capivaras, a capivara, dessa nova capivara, pessoal, a atualização da Capitower foi aprovada, já foi aprovada pela Play Store e os admins estão testando a atualização. Então, parece que talvez hoje lance a nova atualização. Então, pode ser que hoje seja o fim do Natal e venha a Capitower.